Cheguei aqui, eram as 3h30 da tarde. É umas 5h30. Veio um gatito. E o bicho me sentiu. Veio uma cutia e ela me viu. E o gatito me sentiu. Indo dar uma voltinha ali no mato, dei uma paradinha aqui para falar com você que está interessado a adquirir um pedaço de terra aqui nessa região do país. Muitas pessoas têm perguntado para nós qual é o valor da terra, uma terra próxima da cidade, aproximadamente 25 mil, mas quanto mais distante, menor é o valor da terra. Quanto mais benfeitoria, obviamente, mais é o valor da terra. Quanto mais mata, menos é o valor da terra. Então vai depender da benfeitoria da terra, mas eu lhe afirmo que varia entre 25 e até a metade disso nessas proximidades aqui de 40 quilômetros para trás. Então, você que quer adquirir um pedaço de terra, mande um zap para nós, entre em contato conosco, diga a característica da terra que você tem interesse e quanto por alqueiro que você está interessado, que a gente com certeza vai procurar. Então, agradeço a cada um de vocês que tem entrado em contato conosco.